Vamos ver que esse menino vai. Tu tava vendo, Letícia? Não dava pra ver, não. Eu juro a você, não dava, não. Caceta, você tira do cão. Não dava, não. Pega essa mão com essa linha, pelo menos. Não, eu só peguei essa pipoca. Eu tava achando limpinha demais pra ter se jogado naquele mês. Como assim? Eu pensei que se jogado. Ficou a pipoca lá chorar ainda. Olha lá, o pipoca dela. Não dá não, barata, pra ver não. Eu fiquei tutinha. Não dá pra ver. Deu duas voltas. Eu pensei que tu ia dar castanha na cabeça do aluninho. Ah, pega no povo pisou. Joga. Tá pra Juazeira? Tu também vai nesse? Vou de hoje. Poxa, diabo, que nojeira é essa? Tu nem levasse ele, foi barata. Foi? Falei pra dona Luzinha dar o presente dele. Tá casado? Tu vai mais quem? Sozinha. Na Vinícius. Cadê? Opa, Lele, vou pegar um. Ô Gabriel, quase, quase ladrão!
Vai, vai, vai pegar a panela, pega o pau, pega o truco, pega seu truco. Acabou, valeu. Ano que vem tem mais, se Deus quiser. Pero, dá um chazinho pra fechar com chave de ouro aqui dele. Pessoal, valeu, muito obrigado. Ano que vem, viu? Vamos fazer outro e melhor ainda. Valeu.